Indisciplina na escola. Alternativas teóricas e práticas. Para a prova de mérito, São Paulo, 2018. E de Jardias, de Vasconcelos, Júlio Aquino. O livro reflete a respeito das causas da indisciplina na escola. Para Aquino, uma questão fundamental é o fracasso escolar, a questão do não desenvolvimento do projeto político-pedagógico, uma situação terrível para os alunos que permanecem na escola, o que Aquino denomina o fracasso dos incluídos, a descrença na eficácia da atuação pedagógica do educador. Entretanto, questões sociais diversas impedem as práticas pedagógicas. A escola é o lugar de transmissão dos conhecimentos. Não é possível a formação acadêmica fora da escola. Todavia, em sala de aula, a figura do aluno problemático caracteriza-se como aquele que padece de distúrbios mentais. A questão da cognição desenvolvida no processo da aprendizagem, quanto ao conhecimento e, sobretudo, ao comportamento indisciplinar, situações extremas, o baixo aproveitamento, um obstáculo para o docente. Aquino explicita três razões para a indisciplina. A primeira, o aluno não é respeitador do docente. Quando a escola não é exigente, o aluno perde a admiração pelo professor. A segunda situação, de cunho psicológico, os alunos não têm limites, não reconhecem a autoridade do professor. Todavia, nem sempre o aluno indisciplinado na escola é indisciplinado em casa. Porém, a ausência da introjeção dos princípios morais e éticos dificultam o comportamento disciplinar. Entretanto, qual é a tarefa do professor? Proporcionar condições de acesso e produção ao conhecimento sistematizado. A família é responsável pela formação de conduta moral do aluno. A importância da escola ter os pais como parceiros na orientação disciplinar dos filhos.
A escola objetiva a ordenação do pensamento do aluno por meio da reapropriação do legado cultural representado pelos diferentes campos do conhecimento científico. A terceira hipótese de teor metodológico, o uso pedagógico na transmissão do conhecimento, conforme a metodologia usada, provoca apatia, a falta de interesse dos alunos. Portanto, é fundamental a modernização dos recursos didáticos na defesa da transmissão dos conteúdos das diversas disciplinas. Na sala de aula, o professor precisa desenvolver bem as abordagens epistemológicas, o conhecimento sistematizado na transmissão do saber. O docente precisa ser eficaz ao trabalhar os dados da realidade dos alunos. O professor sempre como mediador, procurando superar a indisciplina com aulas motivadoras. O autor propõe a intervenção docente, buscando alternativas para solucionar a indisciplina. Refletir sempre os meios, superando crenças arraigadas, construindo formas motivadoras, pois não é possível a transmissão do conhecimento em uma sala de aula indisciplinada. Fundamental que a escola, grupo gestor e professores estejam de igual modo empenhados na construção de um ambiente escolar propício ao ensino-aprendizagem. Edjar Dias, de Vasconcelos.